que é aquilo? Podemos voltar para o acampamento por aqui. Eu ajudo com as videiras. Finque suas lâminas nas videiras e faça a flecha queimar. Seu irmão pareceu receptivo ao seu retorno. Ah, eu sei que ele quer que tudo volte a ser como era. Para ele deixar as responsabilidades da liderança para mim. Não temos o equipamento para isso. Mande lembranças para o Odin. Você usa sua raiva de modo eficaz. Bom, você aprende a usar o que tem. Não é que eu queira ficar brava com o Freyr. Ele é o meu irmão. Por metade da minha vida, ele foi a pessoa mais importante.
Essas plantas são iguais às que vimos antes. Gelo deve acabar rápido com o veneno. Ajustar a nossa estratégia, já que há mais de uma. Vamos usar uma flecha encantada. Muito bem. Cuidado, são lampejos. Manifestações poderosas de magia rúnica. Vou pensar nesse lugar como o meu lar de novo. Depois de tudo que houve. Não temos o equipamento para isso. Skoll e Hatt estão em Vanaheim? Descobrimos que os gigantes o salvaram de Odin e os trouxeram para cá. E veja. A luz do sol acorda as raízes adormecidas. Elas se esticam para recebê-lo. É lindo, não é? Bem diferente das camadas de neve com que estou acostumada em Midgard. A migração leste. É exatamente como eu me lembro. Pelo menos o reino não foi tomado por predadores e invasores. Ainda há coisas pelas quais lutar aqui. Algo para defender, mesmo depois de tantos danos. Talvez isso valha para o Freyr também.
aquilo sem destruir a mão. É uma coisa grande e perigosa. Não tem como errar. O que é isso? Eu não sei. Mas com certeza é a criação dos gigantes. Tem dois lobos aqui. Talvez tenha relação com os nossos amigos no céu. É um mistério para outra hora. Meus símbolos podem romper os escudos. Agora estão vulneráveis.
Tanta coisa aconteceu desde a última vez que vi Freyr, que nem sei por onde começar. O que você quer dele? Um pedido de desculpa seria um começo. Eu quero perdoá-lo. Quero acreditar que ele mudou. Ele é tudo o que me resta. Você pediu desculpas ao Deus? É difícil buscar perdão sem sentir que você merece. Como atravessaremos? Minhas flechas encantadas devem conseguir levar o fogo através do rio até o espinheiro. O perdão pode ser poderoso, até mesmo para quem não merece. Minha esposa me ensinou isso. Fique feliz por ter uma esposa para se lembrar. Líkarmer Petrias Galdason. Rigi feta errou. O que o meu ex-esposo me ensinou foi que uma alma pode mergulhar bem fundo na escuridão. Ele falou que pouparia o meu lar se eu me casasse com ele.
e o tomou do mesmo jeito. Espalhou o meu povo ao vento. Talvez esteja na hora de alguém impor um limite. De alguém fazer a profecia da Groa se realizar. Eu não quero uma guerra, Freya. A guerra é terrível, Kratos. Mas algumas coisas são piores. Sabe que se Atreus correr para o Ragnarok, pode não conseguir detê-lo. Eu vou. E se falhar? Eu preparei ele para sobreviver sem mim, se for preciso. Cuidado com as plantas. Elas gostam de mim, mas de estranhos não muito. Já entendi. E o que vai fazer agora, já que não vai para a guerra? Eu não sei, mas não vou pôr em risco o Atreus. É melhor pensar rápido, a menos que queira que alguém escolha por você. Pronta. Como nunca antes. Nod? É mesmo você? Enfim, voltou pra gente. Sim. Vamos festejar. Você recupera o trono, reconstruímos, nós contra o mundo, né? Como nos velhos tempos. Eu não vou ficar. Como assim? Você tá aqui. Talvez juntos a gente consiga recuperar o que é nosso. Eu acabei de recuperar o que é meu.
Eu tenho coisas a fazer. Você viu o que sobrou do reino, né? A gente importa tão pouco assim pra você? Duvida da minha lealdade? Vanaheim virou as costas para mim. Ah, você ainda não esqueceu aquela coisa? Era meu dever salvar todos que conseguisse do nosso povo. Minha responsabilidade. Você não levou a sério antes e, pelo jeito, ainda não leva, Freyr. Acha que é um jogo pra mim? Sim. A gente perdeu tudo pra aquele louco que você chamava de marido. A família dele atirou fogo em mim! Como você esperava que eu reagisse? Como meu irmão! Como o garoto que me apoiava sempre que eu precisasse! E que eu sempre apoiei, mesmo quando as decisões dele eram egoístas. Eu esperava que fosse atrás de mim. Que mesmo magoado ou zangado, você não me abandonasse. Quando eu mais precisava. Freya, por favor. Achei que estava morta. Sofri todo esse tempo, pensando nas coisas horríveis que te falei. Você faz ideia de como foi? Saber que o meu egoísmo feriu a pessoa que eu mais amo no mundo? Te abandonar? Ah, Freya. Eu fiquei de luto. Eu senti tanto a sua falta. Eu a sua, Ingvir. Mas não vou ficar presa a outro reino agora que finalmente estou livre. Vou enviar ajuda. E eu vou voltar. Eu prometo. Faz muito tempo que aqui não é seu lar, né? Ah. Faça o que precisar. Tá bom, parou. Já chega disso. Não tem nada melhor pra fazer aqui do que xeretar lavagem de roupa suja dos outros? Venham vocês dois. Você não. Tenho umas coisas para resolver com vocês. Primeiro, peguem logo essa cabeça solta. Segundo, essa magia aí no seu arco. Acho que eu vou roubar a ideia. Posso te arranjar um truque sônico. Aceita a troca? Tudo bem. E terceiro, se você não vai ficar aqui, eu e o Sindri agora temos uma espelunca para deuses desempregados. Se já cansou de ficar vendo gelo em Midgard, talvez você queira voltar com o barbudo aqui e ver como tá o seu velho amigo Tyr. Que gentil da sua parte, Brock. Acho que farei isso. Tudo certo, então. A gente se vê em casa. A não ser que queiram algum conserto agora. Bom, cara, quer conhecer os novos aliados ou vamos embora? Licencinha, vocês podem vir ajudar uma donzela, por favor? Ainda bem que não perdemos isso. Freya, vamos? Sim, estou indo.
A gente pede pra ele? Não seja grosseiro. E pedir ajuda é ser grosseiro? Big Ver, meu amor. Se concentre. Você tem que tecer isso mais apertado.